galera, tudo bem com vocês? Amigas, que frio é esse? Senhor, eu estou aqui toda agasalhada nesse casaco aqui de 310 mil anos atrás, mas tô ligando, tô nem aí. O importante é que eu estou quentinha, né? Então, gente, hoje, gente, olha isso aqui, tá saindo, gente, uma ferida na minha boca do frio. Gente, olha como que eu estou. Eu sou uma pessoa assim, gente, que eu sofro muito no inverno, muito mesmo. Sabe, quando você pensa que tá frio, eu tô morrendo aqui. Porque eu sou dessas, né? Linda de bonita, mas sofro muito. Meninas, então é assim, ó. Vou fazer assim, porque realmente eu estou assim, só o pó da gaita, né? Uma bagaceira e uma pessoa que é assim, que gosta de ficar pleníssima, gente, não pode ficar nessa situação assim. O que que eu vou fazer hoje? Limpar a casa. Isso mesmo, vou limpar a casa. Mas por que eu vou limpar a casa e eu tenho que ficar toda? Às vezes fico, mas não é sempre. Então, gente, eu vou dá uma prendidinha nesse cabelo aqui, que está necessitando de um retoque já de luzes, né? Vou prender meu cabelinho aqui, para trás. E eu já fiz uma boa limpeza, gente, tá? Já fiz uma boa limpezinha com água micelar lá no outro banheiro, porque eu usei da minha filha, que eu não sou obrigada, e ela tem uns produtos super top, mas mesmo assim, eu vou. É uma maquiagem de passeio? Não. É uma coisinha basiquinha, só pra dar aquela mudadinha no visual, pra você ficar com cara mais arrumadinha, né? Passar um reboco assim. Eu sei fazer maquiagem? Não, não sei, gente. Não sei fazer maquiagem, não sei combinação, não sei os passos corretos, eu não sei nada, mas eu sou curiosa. E eu gosto de fazer uns reboco, né? Eu gosto de fazer os meus reboco. Sei mexer? Não, não sei. Mas a gente tenta, né? A gente tenta, porque a gente é dessas, né? Brasileiro não desiste nunca. Então, gente, ó, eu vou começar hidratando a minha pele. Eu vou usar esse sérum aqui, ó. Gente, com esse frio, né? A gente precisa fazer mais hidratação na pele, cuidar bastante, porque a pele resseca bastante. Fico bem judiada por conta do frio, né, gente? Do vento. A gente precisa sempre estar. Gente, meu cabelo, eu lavei ele antes de ontem. Ontem eu não lavei. Ó. Gente, a gente já vai chegando na idadezinha, né? Já vai começando aquelas linhas de expressões, as manchinhas na pele. Precisava fazer assim algo para dar um talento, né? Mas, gente, então, ó, seca muito rapidinho, gente, olha. Ó, não sei se dá pra vocês verem, mas seca bem rapidinho. Agora eu vou vir com esse creme aqui. Gente, eu gosto de hidratar bastante a minha pele. Eu já gosto de hidratar. E no inverno eu hidrato mais ainda. Eu tô usando esse daqui, gente, ó.
Gente, eu não tenho aqueles ventiladorzinho que as meninas usam pra ficar. Não tem essas coisas, não, gente. Gente, agora que eu fiz, eu vou fazer primeiro hoje a sobrancelha, tá? Então, eu vou usar essa paletinha aqui, ó, que ela é bem baratinha, faz muito tempo que eu tenho ela, nem sei que marca que é. Shines. É um quarteto de sombra. Eu vou usar essa cor mais escurinha aqui, ó. Eu não tenho nem diluidor, tá? Então, o que que eu faço pra... Ela é de pozinho, mas como eu não gosto dela de pozinho, eu pego meu... Aqui, ó, gente, meu fixador mesmo, e eu dou uma leve molhadinha, ó. Pra mim já fica ótimo, gente. Super ótimo mesmo. Então, eu vou usar esse pincel aqui. Ó, ele é bem chapeadinho. Na verdade, eu ainda cortei ele pra ficar mais ainda. Ó, eu venho aqui, gente, ó. Eu pego aqui essa linha do... Aqui, eu dou uma marcadinha, ó. Pego a mesma linha, eu vou no meio da bolinha do meu olho e dou uma leve marcadinha. Pego o final aqui do final do olho e dou uma leve marcadinha. Ó, tá vendo? Fiz umas marcaçãozinhas. Então agora eu venho, gente. Ó. Venho aqui, ó, pego bem tranquilo. E eu subo. Ó. Ó, pra vocês verem como que já dá a diferença. Agora, eu venho fazendo isso em cima, ó. E aqui eu vou só unir. Engrossei. Ó, dei uma erradinha, mas não se preocupe. Aqui eu não coloco mais, gente. Eu só vou limpando o pincel, porque eu dou uma até limpadinha, depois uma clareada no começo. Deu diferença, gente? Ó, uma da outra. Agora eu vou fazer a outra, tá? E já mostro pra vocês as duas prontas. Prontinho, gente. Já voltei já com as duas. Se ficar alguma falhinha, alguma coisa, eu nunca esquento muito. Por quê? Porque daí eu venho com um corretivo, gente. Eu venho com um corretivo. Ou até, nem vou usar corretivo. Eu vou usar uma base normal. Vou usar base normal, gente. Vou usar essa aqui da Mary Kay. Eu vou aqui, gente, ó. Eu vou marcar ela assim, ó. Vou consertar. Agora, gente, eu vou vir com esse pozinho aqui, ó, da Mary Kay também. Mas pode ser qualquer pó que você tiver na sua casa, gente, ó. E eu vou dar uma seladinha, gente. Thank you.
silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Protect your soul.